plantação que acabaram de colher. Olha o que eu vou mostrar para vocês, ó, aqui o local onde foi colhido. E olha que coisa fantástica essa árvore. É uma paineira centenária. Eu tive que afastar a câmera. Aqui eu estou aproximadamente uns 30 metros, 30 a 40 metros dela, para que eu pudesse focalizar ela totalmente. Mas é gigantesca. Acredito que precisa de umas 4 pessoas para abraçar ela. Fantástica. No meio de um local, somente ela isolada. Muito legal. Resistindo ao tempo. É isso. Vocês não têm noção do tamanho dessa árvore. É gigantesca, gigantesca. Eu vou virar a câmera. Olha, para vocês terem noção do tamanho da árvore, eu vou subir sobre a raiz dela. Olha isso. Muito grande realmente. Ela vai embora para lá, lá para trás. Eu acredito que se fosse passar uma fita métrica aqui, daria uns 5 metros mais ou menos. Muito grande, muito bonita, muito antiga. Fantástico ver que uma árvore dessa resistiu só ela no meio de um local gigantesco de plantação. Uma árvore que precisa mais ou menos 4 a 5 pessoas para abraçar.